Meu papel é da guitarra, por esse é minha alma, e a palavra pode arrancar o céu. Ele me disse a mim não diz nada, sua poesia, sua guitarra, sua presença aqui é ilegal. Todos têm um compromisso, esse compromisso é um universal. Yeah, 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 yeah. Ela pra quem nunca tem, nunca tem ela. Ela de quem nunca tem, ela. Ela de quem nunca tem, nunca tem ela. Ela pra quem nunca tem. Yeah.
expressão.